Essa quadrilha ela é uma facção oriunda do estado de São Paulo, especializada em roubos de relógios de luxo. Ontem, dois indivíduos, usando de uma motocicleta, tentaram efetuar um roubo. As equipes de Rotan deslocaram para a região do Marista. Um oficial da Rotan, o tenente João Paulo, encontrava-se em horário de folga, deparou com um dos indivíduos e pediu o apoio das equipes de Rotan. Rapidamente, as equipes chegaram, conseguiu abordar o primeiro indivíduo e com ele foi apreendida uma arma. Através desse indivíduo, ele levou as equipes aonde estariam seus comparsas. Ao chegar na residência, os criminosos aparentavam que já esperavam a presença da polícia, pois estavam com armas em mãos, e quando a equipe de Rotan foi adentrar o recinto, foram recebidos com disparo de arma de fogo. Houve o revide, onde três criminosos foram alvejados. Capitão, nós tivemos um caso parecido, né, também desses ladrões de relógios, em que os criminosos estavam hospedados em hotéis nas proximidades da rodoviária. Nesse caso, eles alugavam uma casa ou tinha comparsas aqui de Goiânia? Nesse caso, eles tinham alugado uma casa ali no Jardim Santo Antônio, onde eles colocavam todas as motos, os armamentos e os dois veículos que eles também utilizavam no roubo. Vale lembrar que a Rotan, no ano de 2016, confrontou com outro indivíduo que veio de São Paulo para roubar Rolex. Um advogado já confrontou com um criminoso também que veio roubar Rolex. Como você mesmo disse, a Polícia Civil, no ano passado, conseguiu prender parte de uma facção que também estava aqui na cidade roubando Rolex. E quando, na sexta-feira, eles tentaram efetuar o primeiro roubo, a nossa inteligência já começou a estudar a ação deles. Quando foi ontem, tentaram efetuar um novo roubo. Rapidamente conseguimos identificá-los. E foi quando o tenente João Paulo, em seu horário de folga, olhou o grupo de WhatsApp, viu a placa da moto, deparou com o indivíduo e pediu o apoio das equipes de Rotan. Agora, a gente vê nas imagens aí, capitão, que eles, para disfarçar, eles utilizam essas caixas de entrega de comida por aplicativo, né? Ou seja, o motoqueiro está passando entre os carros ali nas ruas, ninguém vai suspeitar, porque aparentemente seria o entregador de comida, né? Isso, Lázaro. Como eu disse aqui, essa facção ela é extremamente organizada. Eles utilizavam de quatro motos, alguns utilizando essas caixas de aplicativos, outros não. Além das quatro motocicletas, eles utilizavam de dois veículos. Vale ressaltar aqui também que tivemos um apoio da sociedade, onde um cidadão viu que quando a equipe de Rotan foi abordar o motoqueiro, ele presenciou um veículo saindo disparada, anotou partes da placa desse veículo, informou para a gente, conseguimos identificar o veículo e esse veículo também foi apreendido. Agora, capitão, eles escolhem, né? Nós já tivemos vários casos aqui na Jamel Cecílio, né? Avenidas movimentadas que dão acesso a condomínios de luxo. Eles escolhem, então, as vítimas, normalmente nesses bairros de classe média alta, onde tem, né, pessoas com potenciais de terem esses relógios caros. Isso. A gente até deixa aqui uma dica de segurança, que as ações desses indivíduos, geralmente eles rondam próximos a esses condomínios de luxo, aproxima do veículo, verifica que a vítima está usando um relógio de luxo, informa para outro comparsa, pois esse que presenciou pode ter sido visto, o outro comparsa segue a vítima e dá voz de assalto. Então a gente deixa aí, ó, as pessoas que têm esses relógios de luxo, evitem andar com eles à amostra, principalmente nesse trajeto aí, dos condomínios para a região do Marista, que é onde eles mais atuam. Agora, além, capitão, além do relógio caro, né, essas pessoas utilizam carros caros, né? Como a gente viu na foto ali, parece que é um Porsche, né? Um Porsche ou uma Ferrari, né? É um carro caro. Então, assim, eles têm um olheiro, né, que sai, fica na porta de padarias chiques, comércios chiques, né? Loja de vinhos e tudo mais. Parece que tem um olheiro que informa, né, a pessoa que está saindo ali com um relógio desses, né?
Foi o que eu disse aí, eles utilizam de 4 motos. A cada dia eles vão se aperfeiçoando, né? E a polícia não pode ficar para trás. Hoje eles estavam utilizando de 4 motos. Um passa, faz o primeiro visual, vê se a vítima está usando um relógio de luxo. Esse motoqueiro já não aproxima para dar voz de assalto, porque pode ter sido visto pela vítima. Um dos outros 4 motoqueiros aproxima novamente. Se ele perceber que a vítima também o ganhou, viu que ele aproximou dela, o outro motoqueiro chega e dá voz de assalto. E além disso, eles pegam o relógio, já passa para um desses 2 automóveis que eles usavam e sai desbaratinado. Olha aí, gente, então fico alerta. E normalmente tem algumas pessoas que utilizam esses relógios, não vamos colocar culpa na vítima, jamais colocar a culpa na vítima, né? Mas muitas pessoas, né, gente, ostentam demais esses relógios. Normalmente esses carros chiques não tem vidro fumê, não tem aquele vidro escuro, ou seja, as pessoas não tomam aquele certo cuidado. Aí passa o motoqueiro do lado, vê o camarada com o relógio no braço, já avisa pro comparsa, como o capitão tá dizendo, é assim que eles praticam os crimes. Ou seja, entram nessas lojas de conveniência, entram nesses locais chiques aí, e aí tem o olheiro, o camarada tá ali observando quem é que tá com um relógio desse, quem é que tá com um carrão, ou seja, e muitas vezes até se passando, né, por entregador de aplicativo, pode até ser que eles cadastram como entregadores, até para ter acesso a alguns condomínios e vigiar também, né, capitão? Isso, conforme eu falei, serve como dica de segurança, qualquer estabelecimento comercial, sendo você possuidor de relógio de luxo ou não, saiu de um estabelecimento, verifique pelo retrovisor se tem alguém te seguindo. E se você perceber que algum motoqueiro ou veículo está te seguindo e sumir, não mantenha a sua vigilância, porque outro motoqueiro pode chegar ou um outro veículo pode chegar e te dar voz de assalto, pois você estava preocupado com um, ele via telefone, ele avisa outro, e esse vem e te rouba. Aí, né, capitão Vorig, sou do pessoal da Rotam, muito obrigado aqui pelas informações, parabéns pelo trabalho, boa tarde, continue nos protegendo. Boa tarde, capitão.